Primeiro, eu quero dizer, antes de tudo, da satisfação de estar aqui com vocês, mas quero começar parabenizando. Parabenizando a Defesa Civil do município, parabenizando a Defesa Civil do Estado, que deu, mais uma vez, uma demonstração de enorme profissionalismo, de enorme dedicação para o trabalho que desenvolve. Apesar do evento ter sido um evento grave, graças a Deus não tivemos perdas de vida, o que precisamos festejar. A dedicação, a ação da Prefeitura, através da Defesa Civil e do Estado em conjunto, tem contribuído para minimizar o sofrimento das pessoas. E o que nós fizemos aqui hoje com o prefeito foi fazer uma avaliação e com o vice, uma avaliação dessas coisas todas e ver o que a gente pode avançar. Coisas do tipo. Ah, estragou muito do asfalto, do tapa-buraco que o prefeito estava fazendo e tal. Então, vamos estar juntos fazendo isso. Estamos nessa parceria, mais uma vez, construindo isso. Segundo, tem uma questão de um lixão que derramou o chorume desse lixão para umas 20 famílias lá em Maranhãozinho. Então, já deve estar aqui já autorizado fazer o estudo para que essas 20 famílias possam ser retiradas desse local e tenham recursos do cheque moradia para construir as suas novas moradias num local mais seguro, num local mais correto. Terceiro, a questão do atendimento de água, essas coisas todas que fazem parte da própria lógica, do próprio protocolo de ação da Defesa Civil.